galera que gosta de novidades, olha o que chegou pra gente aí, um alto-falante aqui top, né? Eu tinha vontade de ver esse alto-falante tocando, vamos ter a oportunidade aqui de ver, né? Vai ser um inbox primeiramente. Falar das características desse alto-falante, né? O Tormento, esse aqui é o SBW 650, né? 650 RMS, né? De pico vai dar 1.300, se não me engano, né? Então, vamos mostrar pra vocês o que eu achei desse produto. Se você já tem esse alto-falante, deixa seu comentário aqui. Se você pensa em usar um subgráfico, eu gosto de subgráfico, acho que foi um dos maiores presentes aqui do canal aqui, que eu gosto de subgráfico, né? Então vamos dar uma olhada aqui nesse monstro aí, alto-falante que eu já apresentei aqui no canal aqui, mas pessoalmente eu nunca tinha visto, né? A primeira vez que vamos mostrar ele aqui para vocês. Se você ainda não é inscrito aqui no canal Raylan Som, vai escrevendo que ajuda demais o canal, deixa seu like e deixa um comentário aqui se você já tem essa marca ou se você já usou ou se você vai usar no seu sistema de som. Então vamos lá, mostrar para vocês aqui. No final do vídeo vamos dar uma olhada no preço desse alto-falante e muitas coisas mais. Vamos lá. Está aqui a caixa, né? Eu já abri, né? Eu fiquei curioso, abri, mas ela veio bem lacrada, né? Não se preocupe, né? Se você comprar aí do Mercado Livre ou qualquer loja, né? Pode ser na sua cidade esteja, ele vai vir bem embalado, né? Como eu já abri, né? Vou mostrar aqui para vocês aqui, ele aqui na caixa, né? Ó, mostrando para vocês aqui, ele tem uma estrutura aqui bem feita para o alto-falante. Aqui tem o certificado de garantia, né? Você pode botar aqui as informações se alguma coisa acontecer, né? E aqui com certeza tem o... Você pode apontar seu celular, esse QR Code, ele vai ver o manual, né? Viu, gente? Com mais informações do produto. Vamos dar até uma olhada aqui. Olha a marca aí, top demais. Tem até o Instagram, se você quiser seguir o Instagram agora, né? Ou depois, quando acabar o vídeo, vou deixar aqui no link da descrição, nos comentários, para você seguir o Instagram, meus amigos. Pega o Instagram aí, marca muito top. Eu lembro que bem no começo, quando eu comecei o som automotivo, eu vi os vídeos, né? Os caras tremendo as panelas lá na pia. É um alto-falante absurdo. Então, vamos aqui, mostrar pra vocês aqui. Ele tá aqui nessa coisa aqui, tirar aqui essas partes aqui, ó. Vem bem embalado, cara. Show demais. E vamos tirar ele daqui da caixa. E está aqui, gente, o cara. Muito top. A borracha dele aqui, vocês podem ver como é bem top. Percebi aqui, para quem, um exemplo, quiser fazer uma caixa invertida, meu amigo, dá trabalho, que ele é bem na bordazinha aqui. Claro que... aconselho você sem botar numa caixa frontal, né? Olha esse alto-falante aqui, show demais. Ele ainda tá meio durinho ainda, né? Que é no começo. Acho que não precisa nem amaciar um alto-falante desse aqui, não precisa nem amaciar. Ele é costurado aqui, né? Vocês podem ver, bem costurado mesmo, que com certeza não vai arrancar. Ah, não sei que você, meu amigo, não sei nem o que você faça. Toca subgrave, o cone dele aqui é muito grande, né? Tem um pouco espaço aqui. Eu já tive um alto-falante desse tipo aqui, né? De outra marca. É bem parecido essa característica. Mas esse aqui eu achei mais bonito. Não vou mentir para vocês. Pessoalmente, eu achei mais bonito. É bem brilhante aqui. Vocês podem ver como tá brilhando aqui. Vamos ver ele aqui. Mostrando aqui para vocês, ó. Ele vem nesses engates rápidos aqui, graças a Deus, né? A cordoalha dele é bem grossa, né? Aquela cordoalha fina, bem grossa mesmo. É bem atualizada. Vem as cores até diferentes aqui. Vocês estão... Dá para ver, ó. As cores vermelho, né? Para você não se perder. E preta, né? Até isso aqui eu nunca tinha visto no alto-falante, né? Das cordoalhas de outras cores aí, vermelho e preto. Interessante. Pode ver como a pintura dele é diferente, né? Geralmente é branca, né? Mas para o alto-falante que vem dentro da caixa ali, que você vai usar frontal, vai ficar top. Mostrando aqui para vocês que tem dois ímãs, né? Tem dois ímãs aqui, 4 ohms. Resumindo, gente, esse alto-falante ele não é bobina dupla, né? Que eu pedi, né? Quando o pessoal da empresa foi mandar pra gente, eu pedi um alto-falante de 4 ohms, né? Podia ter pedido aí 2 mais 2, né? A bobina dupla de 2 para usar 4 ohms. Eu esqueci disso, né? Se você, um exemplo, se for usar, você pode comprar de 4 ohms, que esse aqui é de 4 ohms, ou você pode comprar 2 mais 2, que dá 4 ohms. Se você tiver um amplificador de 2 ohms, você pode usar de 4 mais 4, né? Que é o chamado. Aí você pode ligar em paralelo, que vai descer para 2 ohms, viu, gente? Deixando bem claro, tem até vídeos aqui no canal relacionado à impedância, né? Vou mostrar para vocês os detalhes também, ó. Mostrar aqui para vocês. Essa aqui é de 4 ohms, né? 4 mais 4 vai ser essa primeira aqui. 2 mais 2 vai ser essa aqui. Como essa aqui é 4 ohms, tem esse emblema aqui, viu, gente? Até tá aqui na caixa explicando. SBW 550 RMS. E aqui é a empresa aí que faz esse alto-falante muito top, pesado, meu amigo. Uma coisa que eu digo para vocês, pesadão. Para você que vai usar no seu sistema, muito top. A carcaça dele aqui é muito, parece que é resistente, né? Olha, ó, mostrando aqui para vocês os detalhes dele aí, né? Até a data aqui, março de 2024, novinho. Meu amigo, o bicho é pesado, viu? E aqui tem umas áreas aqui, não sei se vocês dá pra ver, ó. Que é pra refrigeração dele, ó. Que aqui não dá, na câmera não vai dar pra ver, mas dá pra ver do outro lado ali. Até a bobina dá pra ver daqui, certo, gente? Mostrando pra vocês a aranha aqui. Fica meio difícil de mostrar aqui, mas eu vou tentar, ó. A aranha dele aí bem feita, né? Chamada aranha. Um pouquinho dura ela, né? Mas tá aí. alto-falante que eu não botei para tocar. Eu vou botar para tocar, depois vou mostrar para vocês esse gigante. Você olhando aí de perto, é bonito, né? Diferente demais. Doido para ser tocado, meu amigo. Aquele subgrave aí. Muita gente tem esse grave e fala muito bem dele, né? Dá pra ver que esse adesivo, ele é por cima, né? Ele é diferente, cara. Até brilha aqui o adesivo dele aqui. O que é que vocês acharam desse alto-falante? Deixe seu comentário aqui. Vamos dar uma olhada aqui no preço, nas especificações desse cara aqui, que eu tô doido pra botar na caixa, viu? Vai ter um vídeo aí completo, eu botando ele pra tocar, né? Que eu vou botar ele pra tocar, meu amigo, que eu tô ansioso pra ver como é que ele se comporta, se tem aquele grave. Por essa borda aqui ser desse jeito aqui, com certeza nas baixas vai tocar super bem. E por isso que vamos dar uma olhada aqui nas especificações dele. Vamos lá. Está aqui, se você quiser seguir o Instagram, eu vou deixar aqui no link da descrição, viu, gente? Ou nos comentários aqui, né? Alto-falante Tormento, né? Alto-falante aí fabricado aqui no Brasil, viu? Só deixando claro. E aqui tem um site aqui, você pode entrar no site, ver outros produtos aí da marca aí, né? Fabricado alto-falante, caixa acústica, drive e super tweet. Eu não sabia disso que tinha tudo isso, né? É só você entrar nesse site aqui, muito top. Tem outros produtos aqui, né? Tem sons aqui, se você quiser dar uma olhada aqui, né? A fábrica aqui, ó, mostrando aqui para vocês o bichão ali. Vários comentários, pessoal aqui em peso aqui, mostrando os produtos. Eu vou até dar uma olhada nesse alto-falante que eu não sei qual é o preço dele. Tem todas as informações aqui desse alto-falante. Tem outras linhas também, ó. Vocês podem ver aí, Tormento, muito top. E aqui tocando na caixa também. E tem alto-falantes offer também, não é só existe subgrave, tem offer também, como esse aqui que vocês estão vendo. Aqui dá pra perceber, parece que é de 18 polegadas, né? Rapaz, essa caixa aqui tá linda, hein? Essa cor aqui eu achei massa. Cementício, né? Muito top. Eu diz aqui, ó, pode ver. Resumindo, se você quiser garantir um produto desse, você pode entrar no Mercado Livre, que eu até vou mostrar para vocês, ou você pode entrar em contato aqui no Instagram, né? Tem um Instagram, se você quiser comprar um produto, né? Você pode entrar aqui e pode ver os produtos aí, ó. A fábrica aí, os memes, né? Tá aí, só entrar aqui no Instagram, vou deixar aqui no link da descrição. E esse alto-falante aqui, gente, esse que eu tenho aqui que eu mostrei para vocês, ele tá R$ 758, né? De 4 ohms, que é esse aqui, né? Pode ser que seja mais barato ou mais caro, mas tá aí o produto mesmo, hein? Esse aqui é de bobina dupla, né? Ou não, né? Para você olhar direitinho qual é a bobina, né? Que você vai tocar, aqui tem dizendo que é 4 ohms, né? Pode ser que seja 2 mais 2, mas eu acredito que não, deve ser de 4 ohms. Olha, ó, alto-falante bobina dupla, ele é diferente, né? Tem dois coisas do lado aqui, mas aqui você pode ver, ó, bobina 2 mais 2, você pode só clicar, né? Clicar nesse triscal. Você pode clicar aqui, né? 2 mais 2, aí você clica no segundo aqui, 4 mais 4, e aqui a bobina simples 4, que é isso aqui que eu tô mostrando para vocês. É a mesma coisa, né? Acho que não muda só as características um pouco, mas eu gostei mais desse aqui, porque você só botar ali dois conectores, fica melhor para você que vai usar um bridge, né? Do seu módulo aí. Então vamos dar uma olhada aqui nas especificações, né? Esse alto-falante aí tem 650 RMS, é um subwoofer, né? 12 polegadas, esse aqui que eu tô mostrando para vocês. Tem alto-falante de 15 polegadas também, que até tem um vídeo aqui no YouTube aqui eu mostrando para vocês. Bota a mão no chão e vai te dar catucatão. Carcaça de alumínio e de pico de RMS, ele vai dar 1.300, né? Muita coisa. 1.300. Aqui tem todas as informações, se você quiser dar uma olhada no site, tem lá todos os produtos aí. Tem uma sensibilidade aqui, mas eu não sei se é essa, cara. Vou dar até uma olhada aqui em outra loja aqui. Ó, isso aqui tá mais barato, ó, 2 mais 2, a bobina é 2 mais 2, né? Tá até mais barato, R$ 609, né? Você pode dar uma olhada aqui no próprio Mercado Livre para ver se encontra mais barato. Mas só cuidado com, né, com a loja que você compra. Veja os comentários, o pessoal tá falando bem. Veja essa questão aqui, ó, do verdinho aqui, viu, gente? Aqui tem mais informações. Aqui tá a informação, diz que ele o corte dele, né? Pode ser que esteja diferente, né? Mais de toca de 25 até 500, né? De 25 é uma frequência muito baixa, aguenta muita coisa, né? Eu, se eu fosse usar esse alto-falante, eu botava de 35, 45, mais ou menos, o corte mínimo aí, e o máximo 120 ou 100, né? Um corte que eu usaria. A sensibilidade aqui tá 90 e 89, né? Não sei se é essa aqui mesmo. Fiquei na dúvida se foi essa aqui mesmo, né? Deixa seu comentário aí se tá essa aqui mesmo, né? Que é subwoofer e não tem a sensibilidade tão alta, mas aqui tá dizendo 89, né? Se você quiser garantir esse produto, no Mercado Livre tem. Se você quiser garantir diretamente com a loja, vai lá no Instagram, pergunta uma loja, né? Se tem um descontinho para você comprar. e salto falante. Muito top. Depois eu vou fazer um vídeo aí completo, né, mostrando ele tocando, vou botar na caixa ali, depois vai ter, né? A gente tem que correr mais conteúdos, né? O que é que você achou desse produto? Deixa seu comentário, né, as primeiras impressões, se você já usou esse alto falante ou se você pensa em usar, né? Eu tô ansioso para ver, botar na caixa. Quando eu botar na caixa, ver o som dele, né? Eu vou falar para vocês as características dele aqui, viu? Obrigado à empresa por ter mandado pra gente, né? Que seja só o começo aí, que mande mais produto pra gente postar aqui no canal. Eu sou o Raylan Som e agradeço mais por você estar vendo esse vídeo. As primeiras impressões muito top, né? Acabamento top, pesado, né? Não é aquele produto que você diz, ah, isso aqui não tem boa qualidade. Muito top. Vejo o pessoal falando muito bem desse alto-falante. E para quem gosta de subgrave, né? Como vocês viram, tem grave seco também, tem todo para você instalar no seu som. Obrigado, né? A empresa, que Deus ilumine vocês aí, que seja só o começo aí, e manda mais produto pra gente postar aqui no canal, viu? Vai ter um vídeo aí depois, eu vou até botar na caixa instalando ali para vocês dar uma olhada, viu? Eu sou Raylan Som, agradeço mais, agradeço a empresa que mandou pra gente, que Deus ilumine a todos e comenta aqui embaixo.